pessoa que está aqui em pilas, para deixar. Artistas com mal de chá. Artista com mal de Sasha. Minha troia. Está de alcohol, usa mal de chá. E é para ir lá, tu contas uma pátria. A Skype. E a Serenity, e a Serenity nas primeiras 10 segundas. Minha estolha, quer dizer, até se parece que é novo,